Está chegando a época mais doce do ano e o Alphaville Tênis Clube já se prepara para a Páscoa Encantada. O evento será no dia 30 de março, a partir das 10 horas da manhã, na pracinha em frente ao conjunto poliesportivo Stefano Carriere. Será uma manhã deliciosa e com muita diversão.